O governador do Amazonas, Wilson Lima, comemorou um ano de prato cheio em Manacapuru com a população no interior do estado. O município foi o primeiro a receber o restaurante popular e levar o prato de comida no preço simbólico de R$ 1,00 para garantir a alimentação para a população de baixa renda. Esse prato de R$ 1,00 realmente ele veio para ajudar, né? Principalmente a gente que somos mototáxi, né? A gente se alimenta praticamente na rua ali, porque devido à correria mesmo, né? E assim, por se tratar de um almoço, no horário de almoço, ele alivia muito a questão do nosso bolso também, né? Em Manaus já são 18 restaurantes e no interior 26, totalizando 44 no Amazonas. E só em Manacapuru nós já passamos de mais de 92 mil refeições. No estado todo, 1 milhão e 200 refeições nós já servimos para a população em vulnerabilidade. Sendo que entre as duas modalidades, nós temos os restaurantes populares, que são aqueles que a população adquire o prato por um real, né? E nós temos as cozinhas populares, onde a população vai, se alimenta com a sopa, que é servido sopa, não paga nenhum centavo por isso, é extremamente gratuito. E ainda nós damos um pote onde ela leva para casa 500 ml de sopa, sem pagar nada por isso também. Além do restaurante popular em Manacapuru, na próxima gestão, Wilson Lima levará o programa para todos os municípios do estado. O Prato Cheio foi inaugurado dia 2 de dezembro de 2021 e recebeu o nome de Luiz Rodrigo da Mota, que faleceu em 2017. Ele foi prefeito da cidade e presidente da Câmara dos Vereadores por 2 mandatos. Segundo Wilson, com a implementação de novas unidades do Prato Cheio, haverá a contratação de funcionários. A gente tem um processo seletivo, na verdade, em andamento, é um projeto que a gente tem na nossa adesão, e à medida em que a gente vai abrindo esses restaurantes, a gente vai fazendo a contratação desse pessoal que vai trabalhar e atuar como cozinheiro e também como o pessoal que vai servindo. Nós temos uma empresa, aliás, são várias empresas que fazem a preparação dessa alimentação, e a empresa também vai recrutando pessoal para atuar nessas unidades. Para essas e outras informações, acesse o portal M1 Informação com Qualidade.